Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estão aqui para mais uma aula de natureza e hoje nós vamos falar sobre a poluição da água, certo? Qual das duas imagens que vocês preferem? Esta que está aqui limpa, suja, ou esta que está limpa, né? Então a água é um bem mais precioso que nós temos e que por elas nós devemos preservar. Então para isso, tia preparou um vídeo bem legal para a gente assistir, mostrando algumas imagens e falando algumas coisas a respeito da água. Vamos assistir? A água é um bem mais precioso para a vida, porém com a ação de algumas pessoas, a água dos rios e das praias estão assim, poluídas, cheia de lixos. O plástico, garrafa PET, pneus. E os maiores prejudicados somos nós e os animais que vivem na água, certo? O lixo do esgoto doméstico são principais responsáveis pela poluição das águas, porque são jogadas por pessoas sem educação, certo? Porque lugar de lixo é no lixo. Veja algumas imagens. Isso está certo? Claro que não, né, meus amores? Com isso, os peixes acabam morrendo, se engasgando com plástico e com certo tipo de plástico. Então, se a gente manter o rio limpo e as praias, eles não serão prejudicados, certo? Pois é, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha. Então, a água que nós bebemos, ela deve ser bem tratada, certo? Deve ser potável, sem vir nenhuma sujeira. Então, por isso ela é passada por vários processos até chegar à nossa casa, tá bom? Beijo, meus amores, até a próxima aula.